dia. Hoje nós vamos preparar um bolo de cenoura. Nós vamos apresentar a vocês os ingredientes que nós vamos usar. Nós já untamos a nossa forma. A forma já está untada, certo? Deixei um pouco passei um pouco de margarina e logo após passei a farinha de trigo. Nosso forno já está aquecendo, há uns 5 minutos está aquecendo, ok? Então vamos para os ingredientes. Nós temos aqui 3 ovos, temos 3 colheres de margarina. Se vocês não tiverem margarina em casa, se tiver óleo, vocês podem colocar meia xícara de óleo, certo? Eu estou usando 3 colheres de margarina. Aqui uma xícara bem cheia de açúcar, 2 cenouras cortadas em cubos e 2 xícaras de farinha de trigo. Temos também um copo de leite e 1 colher de fermento. Então nós vamos colocar nosso liquidificador, vamos bater bem batido, para depois colocar aqui na nossa forma, ok? Quero pedir a vocês que ainda não são inscritos, que vocês possam inscrever-se no meu canal, ok? Vocês inscrevam-se e apertem lá o sininho, que aí facilita quando nós preparamos qualquer receita enviar para vocês, ok? E que vocês possam também compartilhar com seus amigos, suas amigas e os seus parentes, ok? Você inscrevendo-se no nosso canal e compartilhando, você está ajudando o nosso canal e desde já nós agradecemos, ok? Vamos colocar os ingredientes no nosso liquidificador. Olha aí, minha gente, vamos colocar nossos ingredientes no liquidificador. Primeiro colocando os 3 ovos, ok? 3 ovos, 3 colheres de margarina, já está medidozinho, né? Aqui no nosso pireguezinho. E logo em seguida nós vamos colocar o açúcar. Colocando o açúcar, vamos colocar a cenoura cortadazinha, né, para facilitar a passar no liquidificador. Colocando as cenouras. Agora vamos colocar, meus amigos, minhas amigas, um pouco de leite, a metade de um copo de leite, ok? Agora vamos bater um pouco. Depois a gente coloca a farinha de trigo. Aí, meus amigos e amigas, continuando, nós vamos colocar o restante do copo de leite, certo? Agora vamos colocar a farinha de trigo. Vamos colocar metade da farinha, certo? Dá uma batidinha para depois colocar o restante da farinha. E aí assim facilita o batimento do liquidificador. La Belle Bijou, Belle Bijou, Belle Bijou. La Belle Bijou era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra... Agora vamos colocar o restante da farinha de trigo, e colocar 1 colher de fermento. Em seguida vamos bater novamente, né? Aí no máximo uns 2 minutos, para depois colocar na nossa forma. Então, gente, olha aqui nossa massa como ficou, né? Vamos colocar nossa massa na nossa forma, ok? Já raspei um pouquinho com a colher, né? Para não perder nada da massa.
Ok? Tá raspadinho. Agora nós vamos levar ao forno, que, como eu já falei, está aquecendo a 180 graus. Ok? Nós vamos aguardar aí de 35 a 45 minutos. O nosso bolo está pronto. Depois que estiver pronto, eu volto para mostrar a vocês como é que ficou o nosso bolo. Muito obrigado e mais uma vez lembrando a vocês que possa compartilhar seus amigos, amigas e vizinhos, seus parentes, para que vocês possam estar ajudando assim o nosso canal. Ok? Quem não é inscrito, inscreva-se, aperte o sininho para que nós possamos mandar para você a próxima receita. Muito obrigado. Olha aí, gente amiga, estamos de volta para mostrar o nosso bolo, o bolo de cenoura. Já estou saboreando, tá aqui ó, fofinho, ó, bem fofinho, bem ó, já estou saboreando, super gostoso. Muito obrigado, fique com Deus.